Deixa na direita, vem Atlético agora com Jonathan, segurou, olha o Dragão Campineiro, Jonathan levantou, afasta a defesa do Londrina, afastou mal, a bola sobrou, o Mike desviou de cabeça, gol! A jogada de Jonathan pela direita, Pedro Raul de cabeça longe do gol, levantou, depois a testada do jogador Ailon, camisa 7, a bola quicou, enganou o goleiro, depois o desvio do zagueirão, a bola foi morrer no canto esquerdo, tem com perigo agora o time do Londrina ali pelo setor de direita, Germano fez o cruzamento, a bola sobrou, com o Elber desviou pro gol, é gol! Camisa 19. A bola da esquerda levantada dentro da grande área, ficou quicando no meio, pode acreditar. A bola ficou quicando no meio de quatro jogadores do Atlético. E eles assistindo, parece que torcendo para que chegasse o jogador do Londrina e colocasse para dentro. Apareceu o Albert, camisa 19. Na marca dos 43 minutos, segundo tempo de jogo. O Albert arrocha o placar do Antônio Ascioli. Agora Atlético 1, Londrina também 1, meu caro Paulo Roberto. Olha que eu tenho respeito. Pela direita, capricha nessa aí, Matheusinho, atenção, levantou Gilvan, gol! É de Gilvan, camisa 4. A bola pela esquerda, depois a bola levantada, subiu lá em cima, aliás, Rodrigo Rodrigues que acabaram de entrar no jogo. A cabeçada do Gilvan, a bola sobrou no segundo.